Como é importante, quando nós vamos adentrar ao mundo espiritual, é fundamental o aprendizado. Porque a cada dia que nós nos aproximamos da espiritualidade, nós temos que saber quais são os procedimentos que nós devemos estar aplicando dentro da nossa quimbanda para que possamos ser efetivos naquilo que nós estamos pretendendo. Que antes de mais nada, a espiritualidade tem que ser o equilíbrio para a sua vida. Porque é espírito, alma e corpo. Vamos lá. Estamos aqui na nossa conversa de axé, falando justamente esses elementos fundamentais aqui para você. Espírito, alma e corpo. E o que que acontece, gente? Espírito, alma e corpo. Estamos aqui, bem didático aqui para você. O que que acontece? O espírito é o fôlego de vida. Quando a alma perde, juntamente com o corpo, esse espírito, que é o fôlego de vida, ocorre o quê? O desprendimento da matéria. A alma se desprende da matéria. Olha como é importante nós termos esse entendimento. Porque sabemos que as almas, muitas das vezes, estão aí. Almas penadas, almas aflitas, aquelas pessoas que tiveram uma morte repentina que na qual não estavam preparadas. Aí o que que acontece? Acabam o quê? Não aceitando. Vem aquela revolta. Por isso a importância dos guias espirituais, Exu e Pombogira, para irem lá confortar essas almas e mostrar um caminho de luz. Porque quando aquela alma vê que ela não consegue adentrar mais no corpo, porque saiu esse fôlego de vida, que é o espírito, elas ficam muitas das vezes revoltadas. E por que que nós devemos de ter esse conhecimento, esse entendimento? Porque tem muitas pessoas que vêm de vidas passadas e muitas das vezes ficam acompanhando aquela pessoa, como muitas das vezes falam, olha, fulano está sendo obsidiada. O que que significa isso? Que muitas das vezes esta alma que está aqui fica o quê? Atrapalhando a vida da pessoa que está reencarnada, porque ela não aceita esse desprendimento do corpo, da matéria. E o que que acontece, gente? Quando, por isso que as pessoas muitas das vezes falam, olha, fulano não está bebendo sozinho, fulano não está comendo sozinho, tem gente ali colado com ele. E o que que isso significa, gente? Você tem aqui, deixa eu mostrar aqui para vocês, olha, gente, você tem aqui, você como pessoa, ou aquela pessoa que tem atraindo, tem a força de atrair essas almas que estão perdidas. Essas almas que são revoltadas e começa o quê? Aproximar das pessoas, porque os iguais se aproximam. Por isso que muitas das vezes tem lugares que são carregados. Mas como assim? Os hospitais, determinados bares. E o que que acontece? Olha aqui, gente. Muitas das vezes você vai lá no hospital. Você vai lá no hospital. Aí chega lá, tem essas almas que já não estão mais ligadas ao corpo, porque o espírito se foi, que é o fluido vital. E o que que acontece? Vai e fica ali, ó, se aproximando daquela pessoa. Por isso que muitas das vezes as pessoas dizem, olha, você está sendo obsidiada. Está tendo determinados espíritos que se entraram aí com a mesma vibração de você. A mesma coisa são o que? Os cemitérios, quando as pessoas vão até lá. E muitas das vezes essas pessoas, quando saem de lá, vêm aí, ó, esses irmãozinhos juntos. E aí o que que acontece? A pessoa que muitas das vezes não era de beber,
começa a beber. Você já viu aquela pessoa que, olha, fulano não bebia, mas depois que ela foi no determinado lugar, olha, todo dia ela bebe. Todo dia, ela nunca foi de fazer isso. Mas de um tempo para cá, ela começou a fazer isso. O que que pode ser isso, gente? Olha aqui. Essas almas desprendidas se conectaram com aquela matéria. Por quê? Eles perderam o espírito, o fôlego vital, o fluido vital. Então, eles necessitam de se conectar com o fluido vital do encarnado para que ela possa o quê? Sugar as energias. Quantas pessoas muitas das vezes acordam e falam assim, gente, eu estou tão cansado hoje. Olha, eu estava tão bem, mas eu fui naquele lugar. Eu acho que ali deve ter alguma coisa. Porque quando eu coloquei os pés ali, olha, me deu aquele calafrio. Me fiquei toda arrepiada quando fui ali naquele lugar. E o que que é isso? Olha aqui, gente. São as almas que se desprenderam e ficam ali, ó, atrapalhando aquele que está encarnado. Em alguns lugares fica ali encostado. Se a pessoa vai para um bar, está ali bebendo junto. Está ali vibrando junto, naquela vibração. Por isso que é... Nós temos que tomar cuidado nos lugares no qual nós frequentamos. Porque há determinados lugares que são, têm uma vibração muito forte, negativa. E aí o que que acontece? Quando esses espíritos aqui começam a se aproximar, começam a se alimentar da energia do ser humano, a pessoa o quê? Se sente mais fraca. Vê o quê? A sua energia baixando. Por quê? Tem os sugadores. Essas almas que perderam seu fluido começam o quê? A sugar essas energias. Vocês estão entendendo, gente? Essas almas que estão aí, que saíram, que não têm o corpo, mas eles precisam desta energia, desse fluido vital que os encarnados têm para que eles possam estar o quê? Se alimentando, se fortalecendo. Por isso que muitas das vezes quando você frequenta uma determinada ali, um determinado terreiro, buscando a sua espiritualidade, sempre tem ali, olha, você precisa de fazer um ebó, você precisa de fazer um descarrego, você precisa de fazer um sacudimento. Vocês já ouviram falar nisso? Olha a importância, gente, porque nós temos que saber o porquê que nós estamos fazendo aquela ritualística dentro dos determinados terreiros, dentro de determinadas casas. É fundamental termos o conhecimento, saber como aplicar esses conhecimentos. Porque, infelizmente, tem muitas pessoas que hoje se encontram doentes. Por quê? Imagine, essa pessoa que morreu, que é uma alma aí aflita, tem determinada doença e se aproxima aqui do encarnado. E o que que acontece? Ela está ali, ó, junto, vibrando. Ela gostou, falou, opa, é aqui que eu vou me encostar. E acaba o quê? Essa pessoa passando mal. Essa pessoa sentindo determinados sintomas que não tinham. Muitas das vezes, aquela pessoa que teve o falecimento próximo, bem próximo dele, aí fala, olha, fulano tá igual fulano agora os procedimentos. Não era assim, não. Mas olha, ele é todo escrito, fulano. Por quê? Tá ali, ó, próximo. Passa essa vibração, essa energia. Olha a necessidade. Por isso deve dizer o quê? Você ir a um determinado sacerdote, pedir, olha, fazer um jogo, verificar o que é que está acontecendo, se existe essas almas puxando a sua energia. E aí, gente, quando você passa por uma ritualística, quando você vem ali para um sacudimento, o que que significa isso? Um sacudimento.
são determinados elementos que o sacerdote utiliza para quê? Olha, como diz, é sacudimento. Olha aqui, gente. Aquelas almas estão o quê? Coladas ali no corpo físico. E aí ele precisa, o sacerdote vai fazer o quê? Vai dar o choque. Olha só, a nossa aula aqui é o nosso canal Jurema com Axé. Não se esqueça de dar seu like, seu joinha. Se ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva. Ative o sininho para que assim que eu estiver ao vivo, olha, receba a notificação e chega aqui na frente para a nossa conversa de axé. Aqui é Deluca Natal, falando de Parnamirim, Rio Grande do Norte. E o que que acontece? Quando o sacerdote faz ali um ebó, quando o sacerdote faz ali um sacudimento, o que que acontece, gente? Ó, aqui, ó, nessa conexão com essas almas que estavam ali, impregnadas em você, com esse sacudimento, com esse ebó, ele desprende essas almas aqui, ó, da sua vida, aqui você como pessoa, como ser humano. Então são determinados elementos que o sacerdote vai estar ali separando, para quê? Para poder tirar e afastar de você. Por isso que é necessário que depois que você passa por uma determinada ritualística, você ter o seu resguardo. Olha aí, gente, a importância.